Olá, eu sou a doutora Fabiola Fabiano, fonoaudióloga e uma das autoras do Comunica Baby, juntamente com a doutora Karina Biller e com a professora doutora Sueli Limonte. Esse aplicativo foi desenvolvido na tentativa de tornar a avaliação do desenvolvimento cognitivo e da linguagem expressiva nos seus estágios iniciais mais objetiva e organizada, e assim disponibilizar ao fonoaudiólogo um instrumento que permitisse identificar em que fase do desenvolvimento a criança se encontra, como também acompanhar a evolução desse desenvolvimento, por meio da geração de gráficos evolutivos a partir de dados quantitativos, ou seja, a partir da atribuição de scores aos indicadores do desenvolvimento. O grande diferencial desse aplicativo é que ele considera não só o que a criança é ou não capaz de realizar em termos dos marcos do desenvolvimento cognitivo e da linguagem expressiva, mas também permite analisar a complexidade e a diversidade dessas produções. O Comunica Baby é fruto de duas teses de doutorado e de pesquisas realizadas na Universidade de São Paulo, envolvendo tanto crianças com desenvolvimento típico quanto crianças com diagnósticos diversos, como a síndrome de Down e a prematuridade extrema. Foram anos de trabalho e estudo até chegarmos à sua versão final, que apresentamos agora em forma de aplicativo. Acreditamos que o Comunica Baby será um instrumento de grande valia ao fonoaudiólogo em sua prática clínica. Olá, sou Sueli Limonge, fonoaudióloga, e sempre trabalhei com desenvolvimento infantil, integrando os aspectos do desenvolvimento neuropsicomotor, da linguagem e da cognição. Durante todo o tempo, eu contei com a colaboração de profissionais fonoaudiólogos, e especialmente com duas dessas fonoaudiólogas, Karina e Fabiola, desenvolvemos pesquisas que resultaram em duas teses de doutorado. E o fruto dessas teses, numa síntese, é exatamente o que temos como aplicativo que agora apresentamos para vocês.